Você sabia que existe um animal que é praticamente um super-herói da natureza? Conheça o Sugar Glider. Esse bichinho fofinho tem uma habilidade incrível. Ele não voa como um pássaro, mas como um super-herói alado. Ele pode planar por até 45 metros. E não, ele não tem asas como os pássaros. Ele usa uma membrana entre os braços e as pernas para planar pela floresta. Com essa habilidade, ele não precisa de um parapente. Ele é um mestre do pulo. Mas aqui vai o mais impressionante: quando ele aterrissa, é super suave. Um verdadeiro artista. Então, na próxima vez que você ver esse pequeno herói da natureza, lembre-se, ele é mais que um pet fofo. Ele é um mestre da gravidade.